tá rodando por aí, tá difícil, não tá? Tá, tá complicado. Ah, não tá complicado, meu amor? E você? Vou pegar. Tá? Olha lá, agora. Você evita colocar a cueca do marido, entendeu? Você tá de brincadeira comigo. De brincadeira, é isso aí. Nesse aí, domingo, você vai rir muito no João Kleber Show. Gasolina, vamos né? rir, vamos rir. Querida, o que tá escrito lá? Eu tá... R$100 o tanque. Mas lá tá escrito, enche o tanque de gasolina, então não tem nada. Não, não quero essa porcaria. Peraí, calma. Vai, você tá me tirando. Calma, coração, deixa eu falar. Dá meu dinheiro de volta, vai. Ah, pega o bagulho aí, vai ficar fazendo escândalo aí, meu. Vai com Deus. Vai, linda! Aí é nave, hein? Oba, tudo bem? E aí, viu a promoção nossa aí? Como que tá a promoção aí? Enche o tanque aí, ó. Por apenas 20 conto. Tanque cheio. Obrigado. Vou pegar lá pra você lá, tá? Beleza. Fica à vontade aí. O que é isso aí? Tá vendo que é um tanque não, mano? Era pra ser o tanque do carro. Mano, o que que eu falei pra você, mano? Dinheiro, cara. Peraí, deixa eu te falar. Dinheiro, calma, cara. Pera aí, mano. Dinheiro, vai quebrar dinheiro. Que é, sensação, pega meu, aí. Meu. Tá maluco, mano? Sai fora. Tá nervosa? E aí, galera, você aí, olha aí. Presta atenção. Entra no YouTube da Rede TV. Dá um like aqui. Se inscreve e dê um like nas pegadinhas do João Kleber Show. Muitas surpresas pra você no YouTube. Vamos lá, taca aí.